Agora sim, definitivamente, formalmente, abrimos o Fórum Nordeste de Direitos dos Portadores e de Atualização em Tratamentos. É uma honra muito grande estar aqui com vocês. E hoje a nossa programação vai ser, começa agora, tem uma palestra às 8 horas. Amanhã a programação começa às 3 da tarde e no domingo a programação começa às 16 horas, tá? Eu, como presidente da Associação Nacional, me coube só fazer as honras da abertura desse evento, mas o evento é das associações do Nordeste e é com o coração muito cheio de alegria, é uma honra muito grande que agora eu passo a palavra para eles. E para o evento prosseguir. Tenham todos um bom evento. Esse é o primeiro evento da União das Associações do Nordeste, mas não será o último. Nós ainda nos encontraremos muitas vezes aqui, tá? Com a palavra, vocês, pessoal de Alagoas, está aí? Aí já passa para o Wagner. Um abraço. Eu agora, a partir de agora, já não sou presidente de associação mais, agora eu sou espectadora e também estou ansiosa pelas palestras que estão por vir. Um beijo, gente. Oi, ah, meu lado está mudo de novo. Bom, gente, Alagoas é o primeiro a se apresentar, né? Quem está de Alagoas, Lili, aqui? Eu não ouvi. É o Wagner. Ele está aqui já na sala? Ele estava, né? Enquanto o Wagner não Aqui está chega, eu passando vou. só um para dizer que na câmera dele não tem nada. Girlene, pode só fechar o som um minutinho? Estou fechando. Pronto. Enquanto o Wagner não chega, tá? Eu vou me apresentando, que eu sou da ADI Ceará, eu seria a segunda a me apresentar, tá? Boa noite a todos, sejam muito bem-vindos. É com muito, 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 assim, com muito amor, com muita felicidade, esse fórum está acontecendo, né? Agradecer a Patrícia, porque a ADI Brasil é o nosso, pelo menos aqui, para todas as associações do Nordeste. Eu acho que ontem, pelo que nós conversamos, a Patrícia realmente é o nosso braço direito, não é só o braço direito da ADI Ceará, mas de todas as associações aqui. Eu não sou portadora de doença inflamatória intestinal, mas a doença inflamatória intestinal, ela saiu do meu ventre, porque eu sou a única mãe do Brasil que sou presidente de uma associação e não sou a portadora. Eu acredito que eu tinha até abraçado essa causa com muito mais garra por ser mãe do que ser a própria portadora. Eu sou portadora de artrite reumatoide. Pouquíssimas vezes eu fui na associação de reumatos, mas aqui na ADI Ceará nós abraçamos realmente essa causa. Estamos agora com a nossa diretoria formada. E esse maio roxo veio assim para abrilhantar nosso trabalho, que não é fácil, gente. E eu queria hoje fazer um apelo a todos que estão ouvindo aqui, como vai ficar gravado, a todos que irão ouvir. Trabalhar numa associação não é algo fácil. Muitas vezes eu já escutei muitas pessoas dizerem assim: eu não tenho tempo. E a gente, às vezes eu fico dizendo, gente, nós temos tantas horas no ano, se nós tirarmos pelo menos assim 2 horinhas, cada portador, para ajudar a associação, com certeza a gente faz a diferença. Porque o nosso lema, sempre desde o começo da ADI Brasil, né, como eu, ai, desculpa, eu esqueci de dizer, eu faço parte da diretoria da ADI Brasil desde a primeira diretoria, tá? Agora nós estamos no segundo mandato. E eu continuo fazendo parte da diretoria da ADI Brasil. E tem me ensinado muito, muito mesmo. E eu queria dizer para vocês só uma coisa. Eu sou muito feliz por estar na ADI Ceará.
eu não gosto de aparecer em público, eu não gosto de gravar vídeo. A Patrícia, ano passado, me cobrou e eu enrolei e não gravei. Eu não gosto de estar me expondo, porque eu acho que o nosso trabalho é aquele trabalho de bastidores, né? Aquele trabalho que vai de fazendo um pouquinho para cada pessoa. Agora, qual era o meu apelo? Eu sei que todos os presidentes que estão aqui sentem a mesma dificuldade, que não é diferente, das pessoas se engajarem. E eu quero dar um testemunho meu. Qual? Gente, eu digo assim, eu sou muito feliz em tudo que Deus colocou na minha vida. Porque a minha profissão, eu sou corretora de imóveis e avaliadora perita. Eu lido com o sonho maior material de um ser humano, de uma família. E até hoje, há mais de 10 anos, eu tenho essa profissão, eu me emociono muito quando eu vou entregar a chave da casa de alguém. A mesma coisa, Deus me abrilhantou e me presenteou com uma associação. Porque eu ficava perguntando para mim mesmo, o que que eu vou fazer de bem para alguém? Onde é que eu vou servir? O que que Deus tem na minha vida? E Deus colocou, gente, uma associação. Sabe, o que a gente pode fazer pelo outro é muito importante isso. Quando a gente se dedica a fazer qualquer coisa pelo outro, olha, é assim, é uma felicidade total. Aqui no Ceará, o que que a gente pretende expandir, que eu acho que todos os estados pretendem fazer a mesma coisa, é a gente sair da capital, que é de Fortaleza. Graças a Deus nós temos 4 centros de referências excelentes, coisas que em outras capitais eu acredito que não tenham, 4 centros de referência de gastro. Aqui nós temos, mas nós já estamos namorando, estamos já articulando, chegar em todo o estado do Ceará, para que o estado do Ceará, lá desde o sul, né, aqui em Fortaleza nós estamos no norte, mas de norte a sul nós possamos ter centros de referência para que as pessoas que moram a 600 quilômetros de Fortaleza não precisem vir aqui. E que eles tenham no Cariri, é onde a gente está começando. Se Deus quiser, nós vamos conseguir esse projeto. Depende de muita coisa, mas a gente, se Deus quiser, nós vamos batalhando, a gente vai conseguir. Então, eu queria só um pedido a cada um de vocês, a cada um portador. Se você realmente, às vezes, a gente não está bem, não está disposto, mas veja alguém da sua família que possa ajudar, eu estou aqui como mãe. Você pode ter um irmão, você pode ter um parente que pode ajudar a associação e fazer a diferença na sua associação. E o tempo, gente, a gente encontra quando a gente dá prioridade. Para mim, o meu lema é esse: não existe falta de tempo, existe falta de prioridade. Porque se você for contabilizar o seu tempo, ninguém tem tempo. Mas a causa é linda, a causa é muito forte. E eu acho que nós temos que propagar o que é doença inflamatória intestinal para esse Brasil inteiro, sabe? Porque se eu soubesse, se os professores do meu filho soubessem o que era doença inflamatória intestinal, nós não tínhamos passado 13 anos para descobrir o diagnóstico do meu filho. Eu escuto gente que está com 1 ano, 2 anos, 3 anos, agora, porque as associações existem, gente. Sabe, as pessoas estão sabendo mais ou menos o que é isso, o que é a doença inflamatória intestinal. Mas nós passamos, eu como mãe, eu me senti muito culpada, porque foram 13 anos para fechar um diagnóstico que eu nunca tinha ouvido falar o que era doença inflamatória intestinal. Vaninha, então depende de cada um de nós. Tá, Vaninha, bom? Só interrompendo, vamos combinar 5 minutinhos para cada associação, porque vocês são 7. Certo. Né? Ok. Tá? Só para então, todo, gente, mundo poder noite. Falar. Pronto, boa noite, tá? O tudo Wagner bom? Chegou, que bom. Pronto, Wagner, agora você assume. Boa noite, eu acho que eu cheguei um pouco atrasado, que estava também me alimentando um pouco. Estava aqui trabalhando um pouco e me atrasei. Mas desde já, queria agradecer a presença de todos, em especial a DDI Brasil, a Patrícia, que desde o início, acho que já está com uns 8 anos, sei lá, nem lembro mais, porque foi daí que começou tudo. Sou da Associação
de Alagoas. Infelizmente, como ontem já tinha adiantado, é muito difícil. Ainda não desisti porque isso é uma causa que eu abracei. Abracei e não vou deixar que, assim, que muita gente diz, ah, isso aí não vai dar em nada, mas isso é uma coisa que é minha mesmo e eu não vou deixar a peteca cair, não. Infelizmente, muitos membros estão deixando o grupo. Aí, sinceramente, eu fico muito triste quando um membro deixa o grupo. Aí eu vou saber por que deixou o grupo. Sei lá, mil e uma desculpas aí, mas enfim, cada um tem seus pensamentos, sua responsabilidade. Mas quero agradecer aqui mesmo a Patrícia mesmo, porque ela foi quem deu o pontapé inicial na minha vida. Quando eu descobri essa doença, foi terrível na minha vida. Mil e uma coisa passou pela minha cabeça, sinceramente. E eu estou aqui hoje, primeiramente Deus, que me ajudou, depois aos médicos, e andei muito. E gastei o que não tinha, para falar a verdade. Que até hoje é uma doença desconhecida, até pela classe médica mesmo. E a gente sabemos que isso é uma realidade. Eu sou aqui do interior de Alagoas, por isso que eu fico muito revoltado. E o pessoal que é da capital não quer abraçar essa causa. Que é onde tem mais oportunidade. Tá os deputados lá, tá os senadores lá. E eu do interior ainda faço mais do que eles. É por isso que eu fico indignado. Mas é assim mesmo. Graças a Deus, Deus me deu a oportunidade de... Sou funcionário público há 20 anos, comecei jovem e, graças a Deus, tive a oportunidade de conhecer várias pessoas, tanto no meio político como na sociedade. Isso é um ganho que teve, é uma coisa que eu tenho, assim, foi muito bom na minha vida. É por isso que eu tenho muito contato e, graças a Deus, quando eu quero uma coisa, é muito difícil eu não conseguir. A Patrícia sabe, outros membros aí sabem. E, desde já, é só agradecer por estar participando desse evento e dizer que é um bom evento a todos e vamos até o domingo, não é isso? Vamos lá. Patrícia, não sei quem é que está conduzindo. Boa noite, eu sou a Sandra, sou do Maranhão, sou a presidente da AMAD e hoje quero dizer aqui a vocês que, como eu sempre falo, nós somos uma família, é uma família que em cada estado tenta caminhar da melhor forma possível. Sempre lembrando, a não ser a Vânia, né, que não é paciente, geralmente os presidentes são pacientes e a gente, além de ser paciente, é aquela pessoa que está ali na frente, né? E muitas das vezes as pessoas da própria associação, elas esquecem que a gente tem os mesmos sintomas que elas. Então, eu quero desejar que sejam todos bem-vindos ao nosso Fórum Nordeste, que daqui possamos levar tudo de melhor, a termo de informações e fortalecer as nossas associações do Nordeste, né? Que a gente possa caminhar junto, levando informação correta, porque a informação correta ela salva vidas. Eu vou rapidamente falar aqui sobre a AMAD. A AMAD, ela iniciou em 2018, né, com a nossa doutora Alícia Fonseca, que é uma gastro. Ela, na época, ela fez um cafezinho da manhã, chamou alguns pacientes para falar um pouquinho do 19 de maio, né, que é o Dia Mundial da Conscientização das DEIs. E de lá surgiu um grupo de WhatsApp. E aí nós começamos, já em 2019, conseguimos colocar no papel, criar nosso CNPJ e fomos andando, né? 2019 foi um ano produtivo, nós fomos para o FOPAD, conhecemos várias pessoas, porque a doença, eu sou paciente há 13 anos de retocolite. Quando a gente descobre, a gente se sente perdido. Meu Deus, até o nome da doença é esquisito, uma doença que não tem cura.
Então, a gente, quando se encontra, quando eu me encontrei com várias associações lá, conheci a Patrícia, e um fato curioso, que a primeira vez que eu vi falar no nome da Patrícia foi quando a doutora Marta Brenner, ela esteve aqui em São Luís e me entregou uns cartãozinhos da Patrícia, que eu entrei em contato com a Patrícia. Então, a gente se sente fortalecido. E nós fomos em frente, conseguimos, fomos atrás de deputado, vereador, criamos a lei municipal e a lei estadual, né, da conscientização do Maio Roxo, das doenças inflamatórias, e tínhamos uma programação para fazer, né, 2020, ainda fomos ainda para o FOPAD, mas aí foi a pandemia e muita coisa aconteceu. As pessoas se trancaram em casa, o medo... E isso acarretou muita coisa em nossos pacientes de DI. Muitos estão fazendo tratamento psiquiátricos porque vieram muitas situações difíceis. Continuamos no nosso grupo de WhatsApp, lá trabalhando, ajudando, encaminhando para o psiquiatra. Eu tenho a necessidade, como vocês, eu enfrento a dificuldade de, às vezes, me encontrar sozinha como voluntária, visitando o médico, indo lá no núcleo, a gente tem o núcleo do fígado aqui, entregando aquele folderzinho, conversando com o médico e fazendo toda uma triagem para poder ajudar o paciente. E com tudo isso, gente, só tem a fortalecer. É como a Vânia fala. É uma coisa assim inexplicável. A pessoa te dizer, ô Sandra, Deus te dê saúde, nossa, você me ajudou, você está me ajudando, é algo, assim, é impagável. Então, o que eu quero dizer aqui para vocês, para poder iniciar, que esse fórum, eu acho que veio para acolher mais ainda e nos ensinar que, embora todos estejam distantes, a gente pode sempre estar junto. Nós também, rapidamente, nós fizemos aqui o nosso Maio Roxo. Na associação, as pessoas disseram quais os especialistas que queriam ouvir e nós fizemos. Inclusive, o último vai ser que vai ser dia 29. Temas bem mesmo dos nossos sintomas. E assim, na medida do possível, fazendo aquele trabalhinho de formiguinha, nós estamos caminhando. E queria dizer para vocês, a MAD, ela é de todos nós. Da mesma forma que eu não tenho tanta informação, eu quero pedir ajuda também para vocês, que a gente possa nos seguir nas redes sociais e dar a mão. O que, de repente, pode ser uma experiência que o Ceará, o Maranhão não tenha, o Ceará possa dizer, olha... Os caminhos da pedra é esse. O que o Maranhão fez, que de repente o Ceará é mais antigo, eu posso... Olha, Vânia, o caminho é esse. Então, nós somos uma família. Eu sempre digo isso. Nós somos uma família. É que eu fui levar então, isso, gente. Sejam muito bem-vindos. De coração, estou muito feliz por estarmos aqui. Boa noite, gente. Meu nome é Bruna, eu sou representante da ADI Paraíba. A ADI Paraíba, ela ainda é uma associação bebê, como eu costumo falar, porque apesar da gente já ter os primeiros passos lá em 2015, a gente ainda não conseguiu efetivamente caminhar e ações muito grandes e concretas e se tornar uma associação conhecida ao ponto de sermos tão grandes, né? A gente tem na Paraíba em torno de 1.170 pacientes, né? Entre retocolite e doença de Crohn. Seriam mais ou menos 773 usuários da retocolite ulcerativa e 398 usuários de Crohn, que fazem o uso dos medicamentos através da Secretaria de Saúde, dados fornecidos no sistema da transparência, né, no caso. E a gente, nosso grupo de WhatsApp, por exemplo, conta com 49 participantes, entre pacientes e familiares, né, porque a gente também tem bastante crianças no estado. E a gente tem também, além do WhatsApp, que é o nosso canal de comunicação com os pacientes no estado, que a gente tem gente lá quase no Ceará já, e gente da capital. Então, de um extremo ao outro do estado, a gente tem os pacientes ali interagindo, falando sobre as suas experiências,
as suas felicidades, todo mundo compartilhando que a maioria das pessoas está conseguindo tomar a vacina, ou das suas dificuldades quando não chega um medicamento, ou quando está passando por isso e aquilo. Então, é um canal que a gente tem, que a gente consegue trocar experiências e se fortalecer para que os pacientes não desistam, para que os pacientes sigam firmes. A gente tem também o Instagram da DI Paraíba, que também estamos lá, de braços abertos a acolher qualquer paciente do Brasil inteiro, né? E ajudar no que for preciso de orientação, encaminhamentos para as respectivas associações, enfim, acolher os nossos. Enfim, somos a Associação Bebê do Nordeste, que eu chamo assim, mas estamos firmes e fortes para dar a mão para todo mundo, para que a gente consiga prosseguir e fazer e passar informação, porque informação salva, né? E como disse a Sandra, de mãos dadas, e conforme o nosso lema, juntos somos mais fortes, somos uma família, e a DI Paraíba está à disposição e de braços abertos para todos que quiserem chegar e dar a mão para a gente e trilhar esse caminho que a gente espera e cria a expectativa de que vai ser o mais bonito possível. Boa noite, eu me chamo Lilian, sou atual presidente da ADI Pernambuco, sou de Recife e estou muito grata, né, por estar participando do Fórum Nordeste e quero muito agradecer a Patrícia também, da ADI Brasil, que eu sempre tinha, no começo, eu sempre tinha uma vontade de poder ajudar, mas não sabia como. Eu tenho 21 anos, que eu tenho retocolite, e eu não sabia, eu sempre quis tentar ajudar, querer ajudar, mas não sabia como. E quando foi em 2018, meados de 2018, a Patrícia, pelas redes sociais, conseguiu meu contato, que eu sempre ficava procurando nas redes sociais algum grupo, alguma coisa, alguma associação que tivesse de doença inflamatória intestinal, mas eu não encontrava, e de repente eu encontrei uma, que foi a DI Brasil, tinha questionários lá, e eu participava, preenchia os questionários, e assim, no meados de 2018, do nada assim, a Patrícia foi e me ligou, dizendo que era da DI Brasil, que queria saber se eu queria participar, formar um grupo, uma associação aqui em Pernambuco. E eu disse, nossa, como? Como é que eu vou fazer isso? Aí ela foi me ajudando, me dando informações. Aqui a gente tem a equipe do Hospital das Clínicas de Gastro, que é da Faculdade Federal, né? O Hospital das Clínicas. E tem a equipe lá, a doutora Valéria e sua equipe, que sempre ela fazia, vinha fazendo, conscientizando as pessoas, né, os pacientes, sobre o maio roxo, sobre o dia 19, né, que é o dia mundial da doença inflamatória intestinal. E quando a Patrícia, quando eu conheci a Patrícia, aí a gente começou a formar o grupo, como o pessoal falou, né, como a Vânia falou, um trabalho formiguinha. Então, consegui sempre quando estava perto, do Maio Roxo, aí eu fui lá no Hospital das Clínicas, todas as quartas-feiras, no dia de consulta, e comecei a levar o botãozinho com a fitinha roxa e falando ao pessoal, ó, vamos se reunir num grupo e tal, vamos fazer isso, todo mundo, como é que se diz, falar sobre suas experiências e vamos trocar informações. Então, assim, com isso foi que surgiu, né, a associação, a DIPE. E, assim, o nosso trabalho, né, o nosso lema é o quê? É encurtar, né, a distância entre o diagnóstico do paciente e levar ele para uma equipe, né? Sendo o Hospital das Clínicas ou outro hospital, como a gente tem aqui o Oswaldo Cruz, tem o IMIP, o Getúlio Vargas, então o Barão de Lucena também tem equipe. Então, assim,
Para mim, lá, quando eu descobri em 2000, foi muito mais complicado chegar num médico, né? Num especialista em doença inflamatória intestinal. Então, tem gente que faz, ah, a associação vai servir para quê? Justamente para isso, para encurtar esse caminho, porque é muito mais fácil ter alguém que possa indicar do que você ficar perdido. Então, isso assim, quando o pessoal vem para mim e diz, ah, Lilian, muito obrigada, Deus lhe abençoe, que tal, porque eu consegui a consulta, o médico já vai me atender, ah, esse remédio eu não tenho, mas aí vamos ver, o pessoal às vezes tem para trocar, para disponibilizar, para doar. Então, assim, é uma experiência muito boa. Aqui em Pernambuco, temos em torno de 2.800 pacientes com doença inflamatória intestinal. É um número até expressivo, né? Mas graças a Deus e o apoio, né, da Patrícia, da EDI Brasil, a gente tem conseguido dar andamento, né? E assim, o que a gente quer, né, como a Vânia falou aqui também, a gente quer expandir o centro de infusão, ter no interior, porque assim, é muito dificultoso o pessoal vir para aqui para poder tomar remédio, né, para poder ir para uma consulta. A gente tem essa dificuldade no Brasil todo de médicos que são de posto de saúde, de UPA, que parece que não sabem da doença, ouviram falar na graduação. Então, é muito ruim quando o paciente tem que se deslocar, né, para aqui, para Recife, né, para poder ter um tratamento melhor. Então, o que a gente tem é isso, né? O pessoal também não precise vir para Recife para fazer as suas consultas, seu acompanhamento e também tomar suas medicações. Então, assim, quero agradecer a presença de todos, que nosso evento vai ser muito bom, com muitas informações para passar para a gente. E é isso. Agradeço a participação e estamos aí. Boa noite. Eu sou José Júnior, presidente da Acron. Desculpe, não está a imagem, mas eu estou com um problema aqui no computador, na internet, não sei o que está acontecendo hoje, mas como isso está ocorrendo pela primeira vez, peço desculpa aos amigos, às associações e a todos, mas vou ver aqui o que é possível. Agradeço a participar deste evento, feito com muito carinho pela nossa amiga Patrícia, da DEI Brasil. E somos associações aqui no Piauí, que nós já temos 16 anos. Nós temos aqui, nessa luta, para sempre divulgar que a Acron está diariamente lutando para melhorar sempre as nossas condições de paciente, porque eu sou portador de retocolite e a nossa diretoria, todos são portadores de DI. Nós somos um grupo de alta ajuda, que luta sempre para tentar dar as melhores condições de vida e sempre em procura das remissões, porque nós sabemos que a doença de Crohn atualmente não tem cura, mas temos o período que nós vamos ter nossa vida normal, sempre com período que você vai viver e ter sua vida dentro da normalidade. Como forma da Acron, nós estamos aqui no Piauí, nós temos CNPJ, nós fazemos algumas parcerias que é para nos ajudar a manter a associação, a criar
participar de evento, fazer o nosso famoso Maio Roxo, que nós fazemos aqui em Teresina, antes da pandemia, em praça pública, levava atração musical, ou seja, movimentava o cenário social, sempre procurando a visibilidade dos gestores públicos, falando sobre a doença, as formas de remissão e o que for necessário. E também aqui no Piauí, nós como associação, nós estamos tentando ainda sair um pouco da capital em rumo ao interior. Temos amigos que já têm portadores que estão representando a associação em Parnaíba, outros em Picos, mas nós temos um projeto de expandir em todo o território do Piauí a Crom. É ambicioso. Por que ambicioso? Porque é devido, nós somos uma condição de paciente, geralmente, na hora que a gente, um grupo, como também nós temos necessidade de mais pessoas que se unam a gente para dar esse apoio, mas é aquela briga de formiguinha, como todas as associações têm, e nós estamos aqui, não é diferente de vocês, embora nós temos um pouco mais velha, mas as discussões que nós já tivemos são quase todas muito parecidas. Um pouco melhor, outras que estamos na luta e sempre criando esses mecanismos diferentes. E, por conta do horário, passo a palavra ao seguinte. Olá, boa noite, tudo bem? Eu quero agradecer também a presença de todos, dos meus colegas, que são muito corajosos, que enfrentam essas batalhas diárias. São muitas responsabilidades que a gente tem, mas com coragem, com amor, dedicação, a gente sempre consegue. Bom, meu nome é Carla, eu sou presidente da Associação DIRN, sou nutricionista e tenho doença de Crohn em remissão já há 12 anos. A nossa associação também ela foi criada recentemente, foi em 2019, com apoio da Patrícia, que também nos procurou e a gente meio que encarou, porque eu disse, não vou me envolver, não quero, mas acabei assumindo essa responsabilidade. Bom, realizamos um evento em outubro mesmo de 2019, de apresentação da associação. Em dezembro, a gente teve uma audiência pública com vários representantes da saúde, com médicos, com os portadores. E em dezembro, dia 16 de 2020, foi aprovada a lei que institui a Semana de Sensibilização e Defesa dos Portadores com Doenças Inflamatórias Intestinais. Nessa pandemia, a gente não pôde realizar muitas ações, que a maioria também dos integrantes da diretoria são portadores das doenças, então a gente se preservou. Contamos com um grupo do WhatsApp, com muitos pacientes, onde a gente se ajuda muito, é sim um grupo de autoajuda, um grupo de suporte, um grupo que a gente troca muitas experiências e muitas informações. E também temos o Instagram, que é DIRN, e também que a gente troca, tira muitas dúvidas. Muitos pacientes que não conhecem muito sobre as doenças, e que eu vejo que não só são do Rio Grande do Norte, como de outros estados também. E é isso, eu quero desejar boas-vindas e que a gente tenha um ótimo fórum, um ótimo evento, que a gente possa realizar outros com muito sucesso. Muito obrigada. José Rodrigues. Boa noite. Sobre a nossa palestrante. A doutora Líbia já está aí, por favor?
Estou aqui. Doutora Líbia? Aqui, Júnior. Ok, obrigado. Desculpa, o problema aqui no meio... agora aqui, doutora Líbia. Doutora Líbia. Vou apresentar a doutora Líbia a todas as associações e os que estão foram inscritos. A doutora Líbia é assistente social, graduada pela Universidade Federal do Piauí, especialista em educação ambiental pelo SENAC, possui mestrado em políticas públicas pela Universidade Federal do Piauí, é doutoranda em políticas públicas pela Universidade Federal do Piauí, assistente social da Universidade Federal do Piauí, atuando na área de promoção da saúde do servidor e perita oficial, e é um assistente voluntária da nossa associação, da CROM. E como para não esquecer, doutora, palavras nem sempre são suficientes para expressar nossa gratidão que temos com a senhora e o respeito para as pessoas que sempre nos incentivou e apoiou a nossa causa. Muito obrigado, doutora. Obrigada, Júnior. Muito obrigada, José Júnior. Posso começar a minha conversa? Bom, primeiro eu queria dar boa noite. Estamos querendo ouvir. Tá certo, obrigada. Meu boa noite a todos e a todas. Eu queria cumprimentar os representantes das associações de todos os estados do Nordeste, né? Estão empenhados na realização deste evento. Gostaria de cumprimentar a DI Brasil, em nome da Patrícia. Gostaria de cumprimentar os associados, simpatizantes desta causa, acadêmicos de medicina, profissionais da saúde que aqui estão presentes, né? Como a doutora Jocely, nossa parceira, com quem eu aprendi muito, né? E aos principais atores dessas associações que são os portadores de doença inflamatória intestinal, né? E queria de já agradecer o convite que me foi feito. E eu não pretendo aqui ensinar nada para ninguém, né? Quando me convidaram para falar sobre a Lei Orgânica da Assistência Social e o benefício de prestação continuada, eu pensei em trazer para a discussão aquilo que eu acho que é mais importante a gente enfatizar, até pela questão do tempo que a gente tem, né? Não daria para aprofundar tanto. Então, eu vou colocar aqui os slides. Só um minutinho. Está aparecendo para vocês? Ainda não, doutora. Deixa eu ver aqui. Agora vai. Agora foi. Tá, deixa eu ver. Mas está aparecendo a tela toda? Não, tá não. Não, para a tela toda, eu acho que a senhora vai ter que clicar em cima da imagem, não? Slides, né? Quem entende de PowerPoint aí, gente, pode dar uma força? Vou apertar F5. Pronto. Agora foi. Tá, então vamos lá, né? Bom, gente, a Lei Orgânica da Assistência Social, que a gente conhece como LOAS,
e o benefício de prestação continuada, eles são os temas com os quais nós vamos trabalhar hoje, né? E antes de entrar no tema mesmo, eu trouxe aqui como se fosse um retrato, né, dessa realidade brasileira que vem se agravando principalmente de uns 6 anos para cá, né? São situações de vulnerabilidade social no Brasil. Se vocês observarem, né, todas essas situações caracterizam situações de vulnerabilidade social. É a falta de saneamento básico, é a falta de moradia. Aqui nós temos a condição do imigrante. Nesse caso, essa foto aqui representa um grupo de índios venezuelanos que se instalaram aqui em Teresina. Nós temos aqui a falta de condições de estudo para as crianças, né, de moradia, as crianças estudando com os cadernos na mão, as crianças brincando no meio do lixo, o idoso abandonado em situação de abandono e em situação de rua. Então, todas essas situações, elas representam situações de vulnerabilidade social que são as situações para as quais se voltam a política de assistência social, né? Então, desde muitos anos atrás, a assistência social ela se voltou para essa realidade. E eu gosto sempre assim, de contextualizar, de trazer para a gente fatos históricos, contextualização histórica, porque as coisas hoje elas não estão como estão, porque elas foram sempre assim. Tudo passa por um processo social, histórico, econômico, são fatores políticos, culturais, contribui para que uma realidade ela se apresente de uma determinada forma. E a assistência social ela não é diferente disso. O surgimento da assistência social, enquanto política de governo no Brasil, ela ocorreu na década de 1930, na época do governo Getúlio Vargas, e teve como uma das pessoas, das figuras mais importantes na promoção dessa política da assistência, a esposa de Getúlio Vargas. E essas ações eram muito desenvolvidas por entidades, instituições de caridade, por ações de igreja, que tinham como foco aquelas pessoas pobres, mendigos, pessoas que faziam uso do álcool, pessoas que moravam na rua, pessoas em situação de abandono. Só que todas essas ações, elas tinham um cunho muito moral. Um cunho moral e religioso. Então, era desenvolvida através de uma doutrina que era direcionada para o sujeito, para o trabalhador, para a sua família, mas numa perspectiva não de lhe garantir um direito, porque era uma política pública. Era desenvolvida nessa perspectiva moral, que eu falei, e religiosa, onde essas pessoas eram vistas como desajustadas, como se fossem pessoas em que vivessem numa sociedade toda harmoniosa e que tudo funcionava muito bem, que é uma visão funcionalista, né? E que tinham se desajustado e que precisavam ser integradas. Se não podiam ser integradas, iam ser pelo menos isoladas. Nessa época aí, existiam muitos asilos onde misturavam crianças abandonadas, idosos, pessoas que praticavam violência, pessoas com transtornos psiquiátricos, todos iam para essas entidades e não havia uma separação, né? À medida que as políticas públicas foram se desenvolvendo, é que foi se fazendo essa separação. Então, o início da história da assistência social no Brasil, ela está muito vinculada ao que a gente chama de assistencialismo. O assistencialismo, ele é desenvolvido pelo primeiro damismo, pela filantropia,
pela ajuda, pelo partido político, onde as pessoas acabam achando que estão recebendo um favor e que, por receber este favor, devem dar algo em troca, e muitos fazem isso com o seu voto, né? Nessa época, né, e foi uma instituição que perdurou até a década de 90, nós tínhamos a Legião Brasileira da Assistência. Aí tem uma foto onde a gente vê um ônibus da Legião, onde eram desenvolvidas ações na área da saúde. Você veja as mães com as crianças, e havia assim, uma mistura, né? Ao mesmo tempo que se desenvolvia uma política de assistência, desenvolvia ações de saúde junto, as coisas eram meio que misturadas, porque a gente não tinha ainda uma definição de um sistema de seguridade social brasileiro. E, infelizmente, apesar dos avanços que nós vamos ter depois com a Constituição de 1988, a gente ainda tem hoje, nos dias atuais, essa herança que faz parte da cultura brasileira, essa herança do primeiro damismo, essa herança do favor, essa herança da ação pública se configurar como um favor dos políticos, dos gestores, né? Por conta de todo esse passado. Então, nós vamos ter como um dos marcos legais da política de assistência social a Constituição Federal de 1988, que é tida como a Constituição Cidadã. Por quê? Porque ela trouxe avanços significativos. Nós vivíamos um período, a gente estava saindo de um período de regime militar, de uma ditadura militar que foi implantada em 1964. Né? E aí a gente vinha passando por o que a gente chama de processo de redemocratização do país. E a Constituição Federal, ela representa os anseios da sociedade que lutava pela democratização do país. E aí foi através dessa Constituição que foram restabelecidos os direitos civis, os direitos políticos e os direitos sociais. Nessa Constituição Federal de 88, nós tivemos também como grande avanço a definição do que seria a Seguridade Social. E aí foi definido que iria compor a Seguridade Social, que se caracteriza como sendo o nosso sistema de proteção social, a Previdência Social, a Saúde e a Assistência Social. Ou seja, a Seguridade Social ela é formada pelo um tripé, formado pela Previdência, pela Saúde e pela Assistência Social. E aí ela vai dizer, a Constituição de 1988, que a assistência social ela será prestada a quem dela necessitar, independente de contribuição à Seguridade Social. Ou seja, juntamente com a saúde, a assistência social, ela, você não precisa contribuir para ter direito aos seus serviços, aos seus projetos, aos seus programas. A Previdência Social, não. Diferentemente, você precisa contribuir. Ou como autônomo, ou como um trabalhador de carteira assinada, ou como um estatutário, né? Mas você precisa contribuir, exceto, ela previu uma exceção, que era o caso dos trabalhadores especiais, né, como, por exemplo, o trabalhador rural. Então, foi um grande avanço essa perspectiva da Constituição, porque ela guarda aí uma perspectiva de universalidade de direitos. Mesmo na Previdência, ela abriu a possibilidade para aqueles que não tinham como contribuir. Então, a Constituição Federal de 88, a assistência social,
torna-se, então, uma política social não contributiva, ou seja, você não precisa contribuir para ter direito, não compensatória, ou seja, ela também não deve ser desenvolvida só para aliviar aquele problema ali imediato, aquele problema grave. Você deve ser acionado outras ações, outros programas, outras políticas para que as pessoas saiam daquela situação em que elas se encontram de vulnerabilidade social. E redistributiva, ou seja, todo mundo deve contribuir para que a assistência social aconteça. Então, e isso vai acontecer como? Por meio de benefícios, de serviços, de programas e de direitos sociais. É importante a gente ressaltar que a pressão da sociedade civil organizada, né, dos movimentos sociais, surgiram com a pressão desses movimentos sociais, surgiram os movimentos sociais e a assistência assumiu um caráter de política social pública, de direito de cidadão e responsabilidade de Estado. Então, os movimentos sociais, eles assumiram um papel muito importante para que a assistência social ela deixasse de ser uma política assistencialista, uma política vinculada, uma política de deixasse de ser apenas uma política de governo para ser uma política de Estado, para ser uma política que compõe o sistema de proteção social brasileiro, que compõe a seguridade social brasileira. E aí nós vamos ter, posteriormente, esse artigo 203 da Constituição Federal regulamentado por meio da Lei Orgânica da Assistência Social em 1993, que é a Lei 8.742, que será posteriormente alterada por meio da Lei 12.435, de 2011. Então, a partir desse marco legal, a assistência social ela não se configura mais como favor, mas como um direito. Assistência social, direito do cidadão, dever do Estado, é política de seguridade social não contributiva que provê os mínimos sociais, realizada através de um conjunto integrado de ações de iniciativa pública e da sociedade, para garantir o atendimento às necessidades básicas. Ou seja, a primazia para a realização da política de assistência social é do Estado. É obrigação do Estado, é um direito do cidadão e um dever do Estado. E aí, a Lei Orgânica da Assistência Social, ela vai dizer quais são os objetivos dessa política de assistência. Primeiro, promover a proteção social, que visa garantir a vida, a redução de danos, a prevenção de incidência de riscos. Por exemplo, quando o serviço social, a assistência social de um município, ela atua junto àquelas crianças que vendem bala, que vendem algum produto nos sinais de trânsito, elas estão fazendo o quê? Está prevenindo a incidência de risco. Uma criança num sinal de trânsito, vendendo algum produto, ela está exposta a vários tipos de violência, ela está exposta ao uso de uma substância tóxica, ela está exposta a um acidente. Então, a proteção social, ela visa isso aí, a garantia da vida, da redução de danos, a prevenção de riscos, especialmente. E aí, um outro objetivo é a vigilância socioassistencial. E o que é essa vigilância? Ela visa analisar territorialmente a capacidade protetiva das famílias e nela a ocorrência de vulnerabilidades, de ameaças e de vitimação e de danos. Ou seja, a vigilância socioassistencial ela é feita por território. E aí ela vai dizer, aqui nesse território de determinada região, nós temos tantas famílias estão em situação de miséria, tantas famílias estão em situação de pobreza,
famílias tais estão em situação de violências. Então, a vigilância socioassistencial, ela vai dar um diagnóstico de qual é a realidade daquele território para que se desenvolva determinados projetos, determinadas ações, serviços, programas, para direcionar aquele público para o acesso a determinados benefícios. E ela, um outro objetivo da assistência social é a defesa de direitos, que visa garantir o pleno acesso aos direitos no conjunto das provisões socioassistenciais. Ou seja, quando um cidadão ele é atendido por meio da política de assistência social, é analisado toda a sua situação. E, se necessário, é acionado para que ele tenha acesso a outros direitos, a outras políticas. E como é que está organizada essa política de assistência social? A LOAS, que é a Lei Orgânica de Assistência Social, e a Política Nacional de Assistência Social, a PNAS, de 2004, elas estabelecem que todas as suas ações elas têm centralidade na família. No que concerne à concepção e à implementação dos benefícios, serviços, programas e projetos da assistência social a serem operacionalizados através do Sistema Único de Assistência Social, o SUAS. Vejam só, assim como na saúde nós temos o Sistema Único da Saúde, na assistência social nós temos o Sistema Único da Assistência Social. É como toda a política de assistência social está organizada. Assim como a da saúde está organizada através do SUS, a da assistência está organizada através do SUAS. Assim como o SUS tem os seus princípios organizativos, a política de assistência social ela também tem os seus princípios organizativos. E quais são eles? A equidade, respeito a diversidades regionais, culturais, socioeconômicas, políticas e territoriais, priorizando aqueles que estiverem em situação de vulnerabilidade, risco pessoal e social. Ou seja, o país, o nosso país, ele é um país continental. Nosso estado, onde cada um de nós moramos, tem uma diversidade cultural enorme também. Tem uma realidade socioeconômica diversa também. O município, da mesma forma. Então, todas essas especificidades, elas precisam ser respeitadas. Um outro princípio é o da intersetorialidade. Isso quer dizer o quê? Que deve haver uma integração, uma articulação. Eu não posso atender uma pessoa, uma criança, por exemplo, em uma situação de violência doméstica sem acionar outros setores, sem acionar o Conselho Tutelar, o Ministério Público, né? Sem acionar o setor de saúde. Então, tem todas as ações da política de assistência social, elas devem ser articuladas com outras políticas sociais. Um outro princípio é o da universalidade, ou seja, todos têm direito à proteção socioassistencial prestada a quem dela necessitar. Ou seja, quem precisar de um atendimento socioassistencial é um direito dele, é um direito universal. Não deve ser algo focalizado nem seletivo. A gratuidade quer dizer que você não precisa contribuir para você ter direito a essa política de assistência. E a integralidade da proteção social, que quer dizer a oferta das provisões em sua completude por meio de um conjunto articulado de serviços,
programas, projetos e benefícios socioassistenciais. Ou seja, essa integralidade da proteção social, ela quer dizer que deve se articular todos esses serviços, esses projetos, esses programas, não atender só aquele problema que ali aparece ali como uma demanda imediata, tá certo? E aí nós vamos ter também os princípios, só um minutinho aqui, gente, porque eu botei a tela aqui, só para diminuir aqui. E aí a organização do SUS, ainda em relação à organização do SUS, nós vamos dizer que o SUS, ele possui um caráter público, ou seja, o SUS, ele é totalmente público, não contributivo, não precisa contribuir para ter acesso, descentralizado. Por quê? Porque a assistência, ela é desenvolvida nas três esferas de governo, pelo governo federal, tem a participação do governo federal, do governo estadual e do governo municipal. E ele é participativo porque tem as instâncias de participação e controle social, que são os fóruns, os conselhos, conselho municipal, conselho estadual e conselho nacional de assistência social. E com o objetivo de promover a proteção social, a vigilância socioassistencial e a defesa dos direitos, como eu falei anteriormente. E a sua diretriz estruturante é a matricialidade sociofamiliar. Isso quer dizer o quê? Que todas as ações do SUAS têm como foco a família. E aí, às vezes, os governantes desvirtuam um pouco isso, porque você ter como foco a família quer dizer que se você se depara, né, na abordagem de uma família com uma situação, por exemplo, de violência doméstica, como eu já falei aqui, de violência doméstica. Sim, qual é a situação? Quem é essa família que está ali? Quais são os gatilhos para essa violência doméstica? Qual é a situação socioeconômica dessa família? Qual é a realidade? O que é que vem contribuindo para que essa violência venha acontecendo? Qual a situação econômica? Essa família, ela precisa ser encaminhada para um programa de geração de emprego e renda? Então, quando se diz matricialidade sociofamiliar, é porque se percebe a família como um espaço de proteção social, mas esse espaço de proteção social não substitui a obrigação do Estado. Tá certo? Então, as políticas, elas vêm sendo elaboradas, desenvolvidas e executadas, onde o Estado se exime da sua responsabilidade e joga toda a responsabilidade para a família, né? Inclusive, desenvolvendo políticas seletivas, focalizadas, sem ter uma abrangência maior e sem se poder promover uma articulação e integração com outras políticas. E ele é operacionalizado e hierarquizado em proteção social básica e especial, conforme os níveis de complexidade. Igual à saúde. Na saúde, quando nós adoecemos, qual é o primeiro lugarzinho que a gente vai? É na unidade básica de saúde. Então, aquela unidade básica de saúde é a porta de entrada para o serviço de saúde. Lá é feita uma primeira avaliação, lá você faz, é encaminhado para fazer alguns exames e, de acordo com a situação, se precisar, você é encaminhado para as unidades de saúde de média e alta complexidade. Não é isso? Então, aqui da mesma forma, qual é a nossa porta de entrada para a política de assistência social e o acesso a outras políticas também? É o CRAS.
A proteção básica, ela é desenvolvida pelos CRAs. E aí nós vamos ter também a proteção social especial de média complexidade e a especial de alta complexidade, que são desenvolvidas pelos CREAs, como a gente vai ver mais na frente. Isso é uma tipificação da resolução 109 do Conselho Nacional de Assistência Social. E o que é que nós vamos ter de serviços aqui de proteção social básica? Nós vamos ter programas que funcionam lá, como o Serviço de Proteção e Atendimento Integral à Família, que é o PAIF. Nós vamos ter Serviço de Convivência e Fortalecimento de Vínculos, que são desenvolvidas algumas ações com a família, trabalho de convivência intergeracional, prevenção de uso de substâncias tóxicas, fortalecimento dos vínculos familiares por situações diversas, serviço de proteção básica no domicílio para pessoa com deficiência e pessoas idosas. Olha, esse serviço aqui no Piauí ele não é desenvolvido por nenhuma prefeitura, nem a prefeitura de Teresina desenvolve. Esse é um serviço que ele é muito importante porque ele é um serviço de cuidados para aquelas pessoas com deficiência ou pessoa idosa que tem sua capacidade para desenvolvimento das atividades da vida diária limitadas. Então, um serviço que ajudaria muito se nós tivéssemos ele funcionando. E aí nós temos o CRAS com a função de gestão territorial da rede socioassistencial e oferta de todos esses serviços. E aí nós vamos ter o Serviço de Proteção Social Especial de Média Complexidade, que são aqueles serviços de proteção e atendimento especializado a famílias e indivíduos, que é o PAEF, Serviço Especializado em Abordagem Social, por exemplo, aquelas pessoas em situação de rua. Todo esse trabalho ele é feito pelas equipes ligada à média complexidade. Serviço de proteção social adolescente em cumprimento de medida socioeducativa, como é o caso da liberdade assistida, da prestação de serviço comunitário. Vocês sabem que adolescente ele comete ato infracional, né? Então, algumas, desde ele pode ficar num abrigo, dependendo da gravidade do seu ato infracional, como ele pode cumprir um outro tipo de medida, como a LA e como a prestação de serviço comunitário. Então, tudo isso é acompanhado, é o juiz que determina, mas é acompanhado pelas equipes dos CREAS, né? Das equipes de média complexidade. E nós temos os serviços continuando ainda, nós temos serviços de proteção social especial para pessoas com deficiência, idosos, suas famílias, serviço especializado para pessoas em situação de rua, que envolve abordagens também com essas pessoas. E aí a unidade de referência para essas ações são os CREAS. E aí nós vamos ter, na alta complexidade, já aquele serviço mais voltado para a questão de institucionalização, acolhimento, que são serviços de acolhimento institucional, como, por exemplo, abrigo institucional, casa lá, casa de passagem, residência inclusiva. Nós temos serviço de acolhimento em república, serviço de acolhimento em família acolhedora, ou seja, uma família acolhe uma pessoa que está em situação de vulnerabilidade, correndo um risco mais grave de uma violência, algo dessa natureza. Então, existe esse programa de família acolhedora. E temos serviço de proteção em situação de calamidades públicas e de emergência, né? Uma enchente, um incêndio, né? Tudo isso vai para alta complexidade. Vocês vejam que é algo muito parecido
com a saúde, a forma de organização, com uma diferença. A saúde sempre teve mais recurso que a assistência social, né? E aí é preciso a gente contextualizar que com a PEC, que depois passou a ser emenda constitucional a número 95, né, chamado PEC da Morte, essa foi uma emenda que atingiu profundamente todas as políticas públicas. É, gente, se eu estiver me estendendo muito, vocês vão me avisando do tempo, viu? Então, essa emenda constitucional, ela trouxe um novo regime fiscal, um novo regime de teto de gastos. Então, ficou determinado nela que por 20 anos não se podia aumentar os recursos da saúde, nem da assistência, nem de outras áreas das políticas públicas, educação. Ou seja, imagine, isso aqui foi aprovado e veio uma pandemia, né? Que nunca se demandou tanto do SUS e do SUAS. E todas as dificuldades de operacionalização dessas políticas esbarram na questão de recursos, né? E, além disso, nós tivemos uma portaria desse ano, né? Uma portaria do governo federal, que implicou em redução de verbas federais para os serviços socioassistenciais, impactando em torno de 40% dos orçamentos dos municípios na área da assistência. Então, num contexto de pandemia em que as desigualdades se exacerbam, mais ainda, o descaso com a assistência social fragiliza a proteção social e outros serviços. Porque quem mais utiliza a assistência social são aquelas pessoas em situação de miséria e de pobreza. E aí nós temos também, dentro da política de assistência social, o que aqui a gente chama de benefícios assistenciais. E quais são esses benefícios assistenciais? Nós temos os benefícios eventuais, que são caracterizados por serem suplementares e temporários, prestados a cidadãos e às famílias nas situações de nascimento, morte e de vulnerabilidade provisória e calamidade pública, ou seja, como eu falei, numa enchente, né? Os enxovais que são dados entram como benefício eventual. O auxílio funerário entra como benefício eventual. E nós temos o benefício de prestação continuada, que é um dos temas que nós vamos discutir aqui hoje, aprofundar mais um pouco, né? Eu penso que é muito importante a gente discutir aqui com esse público o que é o BPC, porque nós temos várias situações, né? A doença de Crohn e retocolite, ela não permite, ela não é uma condição necessariamente para que você tenha acesso ao benefício de prestação continuada, porque o critério é a questão da deficiência, o critério é a questão da idade. E entra a questão da renda também. Mas a gente pode ter alguém no grupo que se enquadre nessa situação, não pela doença, mas pelos outros critérios. Ou pode conhecer alguém da família, ou ter alguém na família que se enquadre nessas situações. Ou pode ter alguém com doença de Crohn, ou retocolite, ou uma doença, outra doença inflamatória intestinal, que se agravou a tal ponto que hoje é um ostomizado, né? Que já se caracteriza, dependendo da situação, como isso tem que ser feito um laudo, né? Tem que ter todo um diagnóstico, como uma pessoa com deficiência, né? De acordo com a legislação. Então, eu penso que seja importante a gente discutir realmente o que é esse benefício de prestação continuada. Então, o benefício, o BPC, que alguns chamam de LOAS, não, o nome não é LOAS, é Benefício de Prestação Continuada, LOAS é o nome da lei, Lei Orgânica da Assistência Social, que estabelece como sendo direito da pessoa com deficiência e do idoso com mais de 65 anos, que não tenha condições de se manter, né, tem direito a esse benefício. Então, a LOAS é a lei, o benefício é o BPC.
ele é um benefício da política de assistência social individual, não vitalício, ou seja, ele não pode, se a pessoa morrer, cessa o benefício. Ele não pode ser deixado para uma outra pessoa, porque ele não é um benefício previdenciário. Ele é um benefício assistencial. E que garante o pagamento mensal de um salário mínimo à pessoa idosa, com 65 anos ou mais. E a pessoa com deficiência de qualquer idade, que comprovem não possuir meios para prover a sua própria manutenção, nem de tê-la provida por sua família. Então, esse benefício, além dele não ser vitalício, ele não tem também 13º, porque ele não é um benefício previdenciário, é assistencial, você não precisa contribuir para ter direito a ele. E se acaba com a morte do beneficiário. E quem é o público-alvo? Como eu já falei anteriormente, embora o Estatuto do Idoso considere o idoso a pessoa com 60 anos ou mais, para efeitos para ter direito a esse benefício, a pessoa tem que ter 65 anos ou mais. Então, o público-alvo, pessoa idosa com idade de 65 anos ou mais, pessoa com deficiência de qualquer idade, entendida como aquela que apresenta impedimentos de longo prazo, de natureza física, mental, intelectual ou sensorial, os quais, em interação com diversas barreiras, podem obstruir sua participação plena e efetiva na sociedade, em igualdade de condições com as demais pessoas. Então, esse é o público. E quais são os critérios de acesso para se ter acesso a esse benefício? É preciso que se tenha uma renda mensal familiar per capita inferior a 1/4 de um salário mínimo vigente. Ou seja, o salário mínimo hoje, se eu não me engano, é R$ 1.100. A conta é feita da seguinte forma. Você divide esse valor do salário mínimo, R$ 1.100, pelo número de pessoas que tem na família. Então, se você tem 4 pessoas na família, você divide R$ 1.100 por 4, que vai dar R$ 275. Se passar um centavozinho, aí você, só se você acionar a justiça, entendeu? Porque o critério é R$ 275. A renda, quando diz per capita, é por cabeça. É obrigatório para a concessão e manutenção do benefício a inscrição do requerente de seu grupo familiar no cadastro único. Ou seja, você tem que se inscrever no CAD único. O cadastro único é um cadastro do governo federal que é através dele que você acessa todos os serviços, benefícios, programas. Se você não tiver cadastrado lá, você não consegue. Para requerer e manter o benefício, é necessário que as inscrições no Cadastro Único tenham sido realizadas ou atualizadas nos últimos 2 anos. É obrigatório o cadastramento do cadastro de pessoas físicas do requerente do seu grupo familiar. Ou seja, quando você vai fazer o Cadastro Único, você tem que levar o CPF dos membros da família. Mas você não vai levar só o CPF, não. Você vai levar tudo, todos os documentos. Tudo. Carteira de trabalho, você vai levar comprovante de endereço. Você tem que informar quem são as pessoas que moram na sua casa. E como requerer o BPC da pessoa idosa? Então, o requerente, ele vai fazer o cadastro único no CRAS ou no posto de onde seja feito o cadastro. É feito o cadastro ou atualizado esse cadastro. E depois, o requerente, ele pode fazer um agendamento no INSS.
Como é que pode ser feito esse agendamento? Através do número 135 ou através do aplicativo Meu INSS? Que parece que agora, nesse momento, está com problema, né? Tudo nesse governo está com problema. O INSS tem tido problema demais, né? Mas depois é feito o agendamento, aí você vai passar por uma avaliação. Você vai passar por uma avaliação, por uma perícia, né? Dependendo do caso, passa por uma perícia médica e por uma perícia social. Outras situações, não. Vai depender da situação. No caso da pessoa com deficiência, o procedimento é o mesmo. Ou seja, vai fazer o cadastro único, atualizar o seu cadastro, faz o agendamento, e aí depois você vai para um canal de atendimento físico, né? Após esse agendamento, ele vai dizer qual o dia para você comparecer. O requerente vai à agência mais próxima da sua casa com a documentação necessária para ser analisada pelo técnico. E a análise de renda familiar é feita análise de renda familiar para concessão para pessoa idosa e para pessoa com deficiência. E aí, o que é família para o cadastro único, né? A gente precisa saber quem é que pode entrar como membros da família ali. Membro da família, família é a unidade nuclear composta por um ou mais indivíduos que contribuem para o rendimento ou tenham suas despesas atendidas por aquela unidade familiar. Todos moradores em um mesmo domicílio. Ou seja, pode ser a mãe, o filho, pode ser a mãe, o marido, o filho, pode ser só uma pessoa, pode ser o padrasto, o requerente e a mãe do requerente. Então, todos esses arranjos familiares que existem, né? Não necessariamente como aquela família nuclear tradicional pode requerer. A questão é se moram todos na mesma casa. E se, quem contribui com a renda familiar. E o que é família para o BPC? A família para o BPC é composta pelo requerente, ou seja, a pessoa idosa ou a pessoa com deficiência, o cônjuge ou companheiro, os pais, e na ausência de um deles, a madrasta ou padrasto, os irmãos solteiros, os filhos e enteados solteiros e os menores tutelados, ou seja, aqueles que têm um documento que você é o responsável por ele, desde que vivam sob o mesmo teto. E aí, como calcular a renda mensal? Já até falei aqui, né? Você vai dividir o valor atual do salário mínimo pelo número de pessoas que moram na casa. Se passar de um quarto do salário mínimo, que é o valor dividido em quatro partes, aí você já não atende ao critério da renda. Mas aí você pode me perguntar, Líbia, e aí eu desisto? Não, não desista. Porque hoje existem ações que já foram aceitas na justiça e que a pessoa comprova despesas com fralda, com medicamento, com transporte, e foi aceito, apesar de passar, só que tem que ser acionado na justiça, né? Quais rendimentos entram ou não no cálculo da renda familiar? O que entra para o cálculo? Olha, o que vai entrar aí para ser calculado como renda familiar é o salário que você recebe, algum provento, uma pensão alimentícia, um benefício de previdência pública ou privada, o seguro-desemprego, comissões, prolabore, que, ou seja, aquela parte que a pessoa ganha como dono de uma empresa,
outros rendimentos do trabalho no assalariado, rendimentos do mercado informal ou autônomo, rendimento oferidos do patrimônio, ou seja, você tem uma casa, você alugou, entra como rendimento, renda mensal vitalícia, que isso aqui foi até extinto, essa renda mensal, mas ainda tem gente que recebe. E a partir do dia 2 de abril deste ano, já não se computa para o cálculo da renda familiar, que antes entrava, né? Se eu vou requerer o benefício de prestação continuada, mas eu tenho alguém na minha casa que já recebe, antes era computado. Então, a partir do dia 2 de abril, aposentadorias e outros benefícios previdenciários, como auxílio doença, por exemplo, que vá no valor de até um salário mínimo, e o BPC, eles já não devem mais entrar nesse cálculo quando for ser feito. E aí eu trago aqui, já estou pertinho de encerrar, gente. Eu trago aqui algumas dicas importantes para quem tem o benefício, para quem vai requerer esse benefício. Não preste informações falsas. Hoje em dia, todos os dados são cruzados nos sistemas do governo federal, cruza com dados do governo estadual, com o governo município. O CPF cruzar, todas as informações são cruzadas, então é melhor não mentir. Né? Não precisa de advogado para requerer o BPC, exceto se você requerer e tiver uma negativa, e aí é um caso como aquele, por questão de valor, e você tem umas despesas, e você não concorda, e aí você pode ou pagar um advogado ou acionar a defensoria pública. Né? Não empreste seu nome para terceiros. Nós temos muito essa prática, né? Principalmente nas redes de ajuda comunitária, né? Nos bairros, um vizinho empresta o nome para o outro e compra lá aqui no Paraíba, Casa Bahia, no cartão do Extra. Às vezes, a sua renda não dá para pagar aquela televisão, você tem um limite bom no seu cartão, mas a sua renda que você quer mostrar lá no INSS, não dá para você comprar aquela televisão de mais de 50 polegadas, 4K, que o seu vizinho está pedindo para você comprar. Isso aí vai para os seus dados, entendeu? É o seu CPF que vai sair lá. A nota fiscal vai sair no seu nome. Então, evitem emprestar o nome de vocês para terceiros. Sempre consulte e atualize seus dados no CadÚnico. O Cadastro Único, ele precisa ser atualizado. Cuidado com o que posta nas redes sociais. Você, às vezes, está pleiteando um benefício desse e fica ostentando determinadas coisas no Instagram, no Facebook. E essas perícias, elas são feitas por técnicos médicos e são feitos por assistentes sociais. E hoje se usa de tudo para analisar tudo, né? Então, quem recebe BPC não pode ter renda advinda de trabalho. É outra questão, exceto se for aqueles casos de aprendizagem de 2 anos, né? Aí pode. Pessoa com deficiência pode trabalhar e terá o BPC suspenso. Existem os programas onde você, para promover a autonomia, a independência, a valorização, o trabalho é algo que é muito gratificante você trabalhar. Se você tem uma oportunidade de ganhar, porque você está trabalhando, muita gente prefere. Então, seu BPC ele vai ser suspenso. Se você perdeu o emprego depois, ele volta, né? É restabelecido. O BPC, ele substitui o Bolsa Família por ser de maior valor. Ou seja, se você tiver que escolher entre o Bolsa Família e o BPC, escolha o BPC, porque o Bolsa Família ele tem um valor
bem menor, né? E aí eu queria encerrar com uma frase, com uma poesia de Fernando Sabino. Devido à conjuntura que a gente está vivendo, né, esse contexto de pandemia, eu queria me solidarizar com todas as famílias que perderam alguém ou que sofreram com algum familiar, um amigo, um conhecido, né, com a COVID. E dizer, não deixem de acreditar, nós vamos sair dessa, com fé em Deus, nós vamos sair dessa. Então, passamos da interrupção um caminho novo, da queda um passo de dança, do medo uma escada, do sonho um ponto, a procura um encontro. Muito obrigada. Tá de parabéns, doutora. Excelente palestra. Só obrigada, nós agradece a essa palestra tão que nos abrilhantou o nosso fórum do Nordeste. Dona Patrícia. Muito obrigado, doutora. Obrigada. Doutora, eu não vou responder, não, só porque me chamou de dona, entendeu? Então, eu não... Desculpe. Agora, está falando dona no bom sentido, de jovem. Voltei. Bom, parar de...